Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal e hoje trazendo aqui para vocês com exclusividade mais uma figura fantástica da escala 1/6 da Hot Toy, Spider-Man. Figuraça, caixa incrível galera, Spider-Man Antioch Suite, mais uma skin do Spider utilizado no jogo do PlayStation. Para quem não conhece, essa skin, essa vestimenta foi a roupa que o Peter Parker construiu para poder lutar, né, bater de frente com o Dr. Octopus. Fantástica essa figura, galera. Fantástica mesmo. Dá uma olhada na caixa arte. Impressiona. Aqui na lateral temos o nome do Spider, né? Spider-Man Antioch Suite Deluxe versão. Escala 1/6, uma aranha negra. Muito bacana a caixa. A arte, ela continua. É uma caixa magnética, como várias outras figuras, né? Baseado no game do Aranha. Spider-Man. Spider-Man Antioch Suite. E aqui os detalhes. Bem bacana. Símbolo de autenticidade da Disney, né? Bem legal. É uma caixa magnética. Aqui tem mais uma arte conceitual do Aranha com o traje. Bem bacana a figura, galera. Bom galera, vamos lá, sem mais delongas, vamos para a figura. Bom pessoal, vamos dar uma olhada aqui no aracnídeo. Bom galera, no primeiro blister a gente tem aqui o Aranha, suas teias, seus pares de mãos extras e seus olhos. E no segundo blister, nós temos aqui a base incrível que vem nessa versão de luxo. Vamos dar uma olhada. Vamos lá. Vou começar aqui mostrando para vocês a base. Vamos abrir aqui a base. Galera, que perfeição. Bem legal. Isso aqui é um dos braços, né, do Octopus. Bem bacana. Antioch Suite Spider-Man. Bem legal. Vou tirar aqui o plástico para poder mostrar aqui melhor para vocês. O bacana, galera, é que a gente pode estar personalizando aqui a base, né? Temos aqui esse detalhe do Aranha. E aqui já a base, uma pintura diferenciada para a gente poder colocar os braços do Octopus. Bom, já eu mostro para vocês como é que fica montado. Antioch Suite, muito bacana. E temos aqui a terceira parte de um dos braços do Octopus. Bem legal. Bom, aqui temos a haste maleável para a gente poder encaixar na base e posear o Aranha. Vamos dar uma olhada, vamos lá. Bom galera, tá aqui tudo que vem no blister que contém a base do Aranha. O bacana é que nós temos aqui
em plástico, um detalhe para a gente poder colocar aqui na base. Caso a gente queira deixar a base semelhante às outras figuras do Aranha, né? Seria uma base simples. E aqui para a gente poder fazer o encaixe dos braços do Octopus. Bem legal. Muito bacana. Aqui nós temos uma haste maleável, né, para encaixar na base. Prender aqui o aranha e poder posear melhor a figura. Esse tipo de haste é bem melhor para a gente poder posear figuras como Homem-Aranha. É maleável. Muito bacana. Temos aqui um dos tentáculos do Octopus, todo em plástico, um acabamento incrível, a pintura fantástica, tem uns detalhes amarelo também na ponta do tentáculo, né? Nas garras, bem legal. Bom, vamos montar aqui essa base fantástica. Vamos lá. Galera, para montar a base é muito simples. Apenas encaixar essa parte aqui, inclusive segue aqui a pintura da base. Pessoal, que base incrível, fantástica, fantástica mesmo, dá um visual totalmente animal à figura. Muito bacana mesmo. Prontinho, galera. É uma base espetacular, realmente fantástica essa base. Dá um visual animal à figura. Bom, galera, agora vamos para a parte principal do nosso review. Vamos mostrar o nosso aracnídeo. Vamos lá. Bom, galera, como vocês viram antes, é um blister só com aranha. Vamos tirar ele do blister. De cara dá para ver que esse aranha realmente impressiona. Vamos lá. Bom, galera, dentro do blister do aranha nós temos 4 pares de mãos, 5 se a gente for contar com as duas mãozinhas que vem na figura. Nós temos também mais 2 pares de olhos, temos também mais 1 par de lançadores de teia e temos aqui o kit com as teias do aranha, o que é comum em todas as figuras do aracnídeo. Beleza? Pessoal, o que é engraçado é o fato de que os lançadores de teia que vem na figura não dá para encaixar as teias do aranha. Apenas esse par sobressalente que vem dentro do blister. Já já eu mostro com mais detalhe para vocês. Pessoal, as mãos extras realmente são muito bonitas. Elas possuem o detalhe aqui do emborrachado, do gatilho para o disparador de teia, né, que fica na palma da mão. É bonito aqui a ponta do dedo com o detalhe da vestimenta, muito bacana, muito bem trabalhada essas mãos extras. Galera, agora vamos dar uma olhada de pertinho no nosso Homem-Aranha Antioque. Vamos lá. O detalhe, o acabamento dessa figura realmente é muito bacana. Essas partes em amarelo dentro do tecido da figura, né, combinando aqui com as lentes dos olhos e essa aranha enorme no peito, dá um destaque muito grande. Muito bonita essa versão.
Pessoal, os detalhes da roupa do Spider é realmente muito bonito. Essa aranha amarela nas costas lembra muito aquela aranha que tinha no peito da primeira versão do Homem-Aranha com o Venom, né? Com aquele traje preto, aquele uniforme preto. Pessoal, os detalhes, né, dessa figura realmente são muito bacanas. Dá a impressão, né, que é semelhante a uma armadurazinha, né? Esses detalhes da roupa do aranha. E esse amarelo aqui, entre cada traço, né, desse acabamento, desses detalhes, realmente dá um charme a mais na roupa do Teioso. A gente consegue ver aqui o detalhe das costuras. As costas também do Homem-Aranha. Muito bacana, muito bem trabalhada. É uma skin bem bacana, né? Que ele utilizou no jogo. Anti-Oc. Muito legal. Bom, no canal até o momento, essa é a segunda figura baseada no game do Homem-Aranha. As outras figuras já foram lançadas, algumas até já há algum tempo. Mas temos até a pretensão de trazer todas elas aqui para vocês. Figura incrível. Vamos lá, vamos ver mais detalhes desse aranha. Galera, vou tentar mostrar aqui para vocês mais de pertinho essa aranha que tem no peito. Ela possui um detalhe, né? Tem umas figuras dentro dela, uns cubos. Muito bem trabalhada essa aranha. E esse detalhe a gente consegue verificar também nos olhos. Muito legal. É um tecido emborrachado, né? A figura possui no mínimo aqui três tecidos diferentes. Tem esse emborrachado, tem uma espécie de couro, né? Uns detalhes com couro, e tem um emborrachado fosco. Muito legal. Muito bacana mesmo essa figura. E esse acabamento com dois tipos de preto diferente, né? Um preto fosco, o um emborrachado e um semelhante a couro. Dá um brilho a mais na figura. Até no pescoço do aranha a gente consegue ver esses detalhes da diferença de tecido. Galera, a cabeça é de plástico, mas tem aqui uns detalhes, um acabamento muito bonito. Segue aqui a diferença da textura, mesmo sendo plástico. Muito bacana. Vamos dar uma olhada aqui nas articulações, né? A cabeça movimenta bem, 360. A figura tem articulação no pescoço. Nos braços, ela até chega a fazer um ângulo superior a 90 graus, mas já começa a repuxar um pouco a costura do tecido, então não é muito aconselhável. Eu não sei se vocês conseguem ouvir o barulho, mas ela tem uma articulação de catraca. Muito bacana. Articula no bíceps também. Bíceps articulado.
ela tem uma articulação dupla no cotovelo. O punho também articula. Pessoal, a musculatura do aranha também, ela vem no tecido, tá? Faz parte aqui da vestimenta, muito bacana. Também tem uma articulação de catraca no abdômen. Ele articula o abdômen. Para frente e para trás. Possui articulação na cintura. A roupa limita um pouco essa articulação da cintura, galera. As pernas. Tem uma articulação um pouco limitada, né, para abertura. Galera, o bacana, eu não sei se vocês conseguem visualizar direito, mas por mais que você faça poses no aranha, né, com articulação, assim que você volta à pose anterior, não fica marcas, tá? Não marca o tecido. Então dá para fazer poseamento tranquilo com essa figura. Para frente não chega a ser um ângulo de 90 graus. A roupa ser muito justa na figura limita um pouco a articulação. Ele articula na coxa. Temos também uma articulação dupla no joelho. Como a roupa é muito justa, ela até faz uma marcazinha, mas quando você desfaz aquela articulação, não fica nenhum tipo de marca no tecido. É bem legal, bem bacana isso. Ele também articula bastante no calcanhar. E tem um detalhe aqui engraçado no pé, galera. O calcanhar dele é plástico. Só que quando você movimenta, tem essa folgazinha aqui para não sofrer nenhum tipo de dano na vestimenta do aranha. Bem legal. Também tem movimento na ponta do pé. E tem um solado muito bacana, essa skin do aranha. Marvel 2021 Hot Toy. Muito linda essa figura, galera. Muito linda mesmo. Vou trocar aqui para vocês os olhos, até para vocês verem como é simples, né? Essa troca. Os olhos são magnéticos, galera. É só puxar aqui no cantinho e sai fácil. Tem um imã. É muito bacana esse detalhe que a gente consegue fazer poses com olhares diferentes do aracnídeo. Dá só uma olhada. Prontinho. Bem bacana, né? Vamos trocar os olhos para mais uma expressão diferente. Vamos lá. Prontinho. Mais uma expressão diferente aqui para o nosso aracnídeo. Galera, muito top essa figura. Muito mesmo. A Hot Toy cada vez mais vem impressionando
com as figuras do Aranha. Muito legal. Vamos dar uma olhada nesse aracnídeo fantástico naquela base monstruosa. Vamos lá. Bom, galera, tá aqui. Spider-Man Antioch Suite, versão de luxo da Hot Toy na escala 1/6. Tô muito feliz de estar apresentando com exclusividade essa figura aqui no canal para vocês. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam dessa incrível figura baseada no sucesso do game. Se você ainda não for inscrito, se inscreva no canal, fortalece o canal deixando aquele famoso joinha e bora para a próxima. Um grande abraço!